estratégia dessa vez, colega. Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro. Eu vou guardar esses pra depois. Boa luta pra você, colega. A batalha tá realmente encarniçada. Eu vou varrer você. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Que bom ver você de novo. Como estão as coisas? Eu vou varrer você! Tirou o alvo! Eu vou cuidar para que esses aí estejam por aqui de novo na próxima. Você tá mandando bem! Você de novo? Como estão as coisas? Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro. Eu acho que dá pra vencer essa parada. De novo? Como estão as coisas?
Eu acho que dá pra vencer essa parada. Batalha ruim? Levanta, sacode a poeira e dá a volta por cima. Eu vou varrer você! Tô gostando da direção que você tá tomando. Eu cuido disso. Você tá mandando bem. A batalha tá realmente encarniçada. Melhor recrutar enquanto pode. Eu adoro pegar onda. Mate um desses recrutas aí. Eu vou varrer você. Você tá mandando bem. A batalha tá realmente encarniçada. Esse aí pode fazer a diferença. Brilhoso!
Eu acho que dá pra vencer essa parada.